Um dos benefícios, a gente diminui a ansiedade. A ansiedade é muito falado hoje, né? A gente tem que tomar muito cuidado com isso, porque tudo virou ansiedade. Meu cachorro é ansioso, meu cachorro é ansioso, meu cachorro é ansioso, meu cachorro late é ansioso. Meu cachorro faz xixi no lugar errado é ansioso. Meu cachorro não sei o que é ansioso. E não necessariamente. Mas a gente diminui muito a ansiedade real, tá? Segundo, a gente promove uma felicidade e um aprendizado. Tem, a todo momento que o seu cachorro ele está tendo comportamentos naturais, enriquecimento ambiental, ele está aprendendo alguma coisa, sempre, e ele está tendo uma grande felicidade. Por quê? A felicidade maior é a interação. O que que é para o cachorro? É interagir com a gente, com outro cão, com outro animal. A gente aumenta o gasto de energia mental e o físico também. Melhora a cognitiva, o que que é? O cachorro fica mais inteligente. Ai, tá com um cachorro lá que não tem tranquilidade nenhuma. A gente aumenta essa tranquilidade desse cachorro, ele fica mais de boa, ele fica mais tranquilo, ele fica mais ok. Porque às vezes a gente coloca dentro da nossa casa e, cara, e agora? O que que eu faço, né? É tipo, pai de primeira viagem, né? Chorou, balança, não é mais ou menos assim? Vamos botar enriquecimento ambiental para esse cachorro, para ele ter uma tranquilidade maior. Não é, vou usar enriquecimento ambiental e vou acabar com os comportamentos inadequados. Não. Ele ajuda a gente a acabar.